A lua é um tiro ao alvo e as estrelas valem bala. Bem luando eu me salvo no aconchego do meu pala. Se troveja gritaria, laia, laia. Janela fecha minha daga, laia, laia. Quem não mostra valentia, haja na peleia se apaga. Marquei a paleta da noite com o sol que é ferro em brasa. O dia veio mugindo pra se banhar na água rasa. Pra me aquecer mate quente, pra me esfriar geada fria. Não vai ficar pra semente quem nasceu com a ventania. Eu, desde guri, já conheci o Lagoão, visto como um tremendal perigoso. Lá por cima só atravessam as perdizes de algum cusco leviano. Lá, no meio do manantial, existe algo que você nunca pensou ver. Uma roseira, sempre carregada de rosas. Estes campos eram meio sem dono. Era uma pampa aberta, sem estrada nem divisa. Diz o Mariano, que veio de cima da serra, de gente, ele, uma velhusca, uma menina, uma empregada chamada Mãe Tanásia. Maria Altina era o... Jesus! Todos, até dos negros. Toda menina estava nos seus 16 anos. Este arranchamento era um paraíso. Um dia, a família foi até a casa do brigadeiro para rezar um terço. Camote com um tal de André, que era furriel e gauchito teso. Não entro nisto mais pelo moído, porque não vale a pena falar nestes chicos pleitos de namoriscos e milongagagem de crianças. Mas segue-se que na despedida furriel André deu-lhe uma rosa colorada. Trouxe essa rosa para vós, você. Cá pra mim, havia um conchave entre a esposa do brigadeiro e o Mariano. Pois naquele episódio da flor, os dois piscaram o olho um para o outro e riram-se à sorrelva. De chegada em casa, o primeiro cuidado de Maria Altina foi pedir para plantar a rosa. Mas, menina, faz um favor para mim. Quem deu essa rosa para você? Foi o furriel. Posso sim. Furriel era filhado e ordenança do Galão Largo. E até diziam mais algumas coisas. Você entende? Tais cuidados deu-lhe que a planta pegou, botou raízes firmes e espigando ramos e folhas. Neste entrementes, coisa arranjada pelo brigadeiro, o furriel pousou na casa do Mariano. De passagem para um destacamento, onde ia levar ofícios. Você pense, a paisaninha só teve alma, vida e coração para o moço. Ele também estava entregue, de rédea no chão. Aquela visita trazia água no bico. Era o trato de casamento. Thank you.
mas perto da pomba andava rodeando o gavião. Na restinguinha, obra de um quarto de légua pra lá do Mariano, havia um tal de Chico Triste, que tinha filhos como rato. O mais velho chamava-se Chicão, e andava muito enrabixado pela Mariotina. Ele era um bruto, só queria e só olhava a Mariotina de carne e osso. A rapariga tinha de quase tanto raiva quanto medo. Boa tarde, Mariotina. Que bonita essa roseira. É bonita sim. Não é mais bonita que você? Poderia me dar o número dela? Pode tirar o que você quer, Chico. Perguntada pela senhora? Ah, não. Tira a senhora, seu rosto. Não dá? Pois qualquer dia pico toda essa porcaria a facão. E saiu todo apotrado. Uma vez, trouxe-lhe de presente um cachorrinho. Mariotina! Oi, Chico. Pode vir aqui? Vai. Eu trouxe isso pra me redimir sobre aquele dia. Assim estavam as coisas quando o Furriel passou. E logo correu a nova do casamento. Mariotina! Eu quero ir com a Mariotina, Chico. Você acredita? Nesta manhã, desde cedo, coisas estranhas aconteceram. O Mariano foi para o Triste para dar um auditório. Na casa ficaram para irem mais tarde a Mariotina e a velha. Ficou também a mãe Tanásia, que foi quem viu tudo e quem fez o conto. A avó estava na cozinha fritando bolinhos e Mariotina na sala arrematava um ovo de mãozinha. Na cabeça, como gostava, trazia uma rosa fresca que ficava ali sempre a preceito no negrume da cabeleira. Estourou na cozinha um esconjuro e logo a voz da avó sumida e arrocada gritando: Um tiro! Depois uns barulhos. Depois um tiro. Você é minha? Não! Fui eu? Não! E os dois, a que te pego, a que te largo, correram em direitura ao manantial. Ou por atalhar ou perder-se a cabeça, quando ele lembrasse do perigo, Mariotina, você foi ao manantial. Mariotina, vem aqui! Não! Mariotina, não! Você lembra-se? Como havia dito, ficaram na casa, além de Mariotina e da avó, mãe Tanásia. Quando sentiu a desgraceira, escondeu-se, e daí pode bobear alguma coisa. Quando viu as criaturas saindo correndo, como caça e caçador, pensou em ir avisar o Mariano. Senhor moço, o que é que você fez? Vai! Vai contar! Deus perdoe! Foi correndo atrás do Mariano. Senhor, senhor! O que foi? Foi Chicão! Entrou lá em casa, teve um alvoroço, eu me escondi. Quando saí, a velhice que tava mortinha no chão. E a Mariotina? Não sei, passei pelo manantial e o moço tá lá. Presinho! Saíram os três atrás do Chicão. Quando a comitiva chegou, chegaram perto e viram o Chicão atolado. Logo adiante, a rosa colorada boiando.
filho! Desgraça! Minha Mariotina! Vem embaixo dessa rosa! Vamos usá-lo e puxar pra fora! Espera, por que uma taxa velha? Não! E a Mariotina? Não! E aquela rosa também não sabe? Pois é, sim! E a velha também fui eu! E agora? Vou arrebentar a cabeça! Se não fosse essas botas! Ah! Eu não pude, mas o Furriel não adê! Mariano, não! Lá está o manantial, que virou sepultura daquele dia brabo. Desde manhã, houve agouro. Sempre dói mexer nessas lembranças. Já quem não acredite. A roseira baguala, lá está, coloreando sempre. E até parece que as raízes, bem no meio do manantial, continuam a beber o sangue vivo do coração de Mariotina.